Olá, estudantes do nono ano! Nesse vídeo vamos falar sobre equações biquadradas. Vamos lá? Quantas soluções tem essa equação? Xa quarta menos 10x ao quadrado mais 9 igual a zero. Quantas será, hein? Vamos analisar? Primeiro vamos lembrar o que é uma equação biquadrada. É toda a equação que tem esse tipão aqui, ó. Esse tipão. Ax a quarta mais bx ao quadrado mais c igual a zero. Com a, b e c reais. Lembrando que o a não pode ser zero, né? Senão some isso aqui, vira uma equação do segundo grau. E ela pode ter 4, 2 ou nenhuma solução. Olha aqui a diversidade de respostas, né? Posso ter 4, posso ter 2 ou posso não ter nenhuma. Então vamos ver, ó. Lembrando que para encontrar, a gente vai renomear, ok? Eu vou dar um nome novo para a equação, porque desse jeito não sei resolver. Então o jeito é transformar em algo que eu saiba. Então renomeando, chamando x ao quadrado de m, aqui vai ficar m ao quadrado, ok? E eu tenho uma equação do segundo grau. Equação do segundo grau, tranquilo, porque eu sei resolver. Ok? Equação do quarto eu não sei, mas equação do segundo eu sei. E conseguimos através desse macete. Qual é o macete? Renomear, ok? Então, nessa equação aqui fica tranquila, porque é uma equação do segundo grau. E nós sabemos resolver, temos várias ferramentas aí disponíveis para responder essa pergunta. Então, vamos acompanhar aqui a solução dessa equação. X a quarta menos 34x mais 225 igual a zero. Não sei resolver do jeito que está. Então, o macete é renomear. Chamar x ao quadrado de d, esse termo central aqui, ó. Logo, este primeiro vai ficar d ao quadrado. Então, eu tenho uma equação do segundo grau. Aí, agora, a escolha do cliente para ver a ferramenta para resolver, ok? Soma e produto, Bhaskara, completar quadrado, fatoração e por aí vai. Eu escolhi a minha queridinha Bhaskara, ok? Então, vamos tirar. O A é 1. B é menos 34, C é 225. Primeira coisa, calculo o delta para depois colocar na fórmula de Bhaskara, certo? Então, o delta é B ao quadrado. Lembrando que quando for negativo, substitui entre parênteses. Menos 4 vezes o A1, o C é 225. Fazendo essas continhas aqui dessa potência, 1156 menos resultado desta multiplicação, 900. E essa continha de menos dá 256. Eu levo esse delta para a fórmula de Bhaskara. Então, vai ficar menos o B, que é menos 34, mais ou menos raiz do delta, que é 256, sobre 2 vezes A. Acabou o problema, né? Raiz de 256 é 16. Pronto. Agora, você faz uma conta utilizando mais, a outra menos. 34 mais 16, 50. 50 por 2, 25. 34 menos 16 dá 18. 18 por 2, 9, ok? Encontramos as duas respostas. Quase, encontramos D, nós queremos X. Então, eu preciso voltar e substituir, ó. X ao quadrado é D, então o D deu 25. Isolo o quadrado, passa para o outro lado raiz, mais e menos 5. E também é 9, então X ao quadrado é igual a 9. Passa o quadrado, raiz quadrada é 9, 3. Então, mais e menos 3. Então, aqui eu tenho as quatro soluções. Olha lá, ó. A solução da equação biquadrada são quatro respostas. Menos 5, menos 3, 3 e 5. Então, eu tenho aí quatro soluções para essa equação biquadrada. Você pode, inclusive, conferir cada uma delas. Substitui cada uma de cada vez na equação original biquadrada e vai verificar que vai dar zero, vai ser nulo, porque é a solução. É como você pode fazer a prova real, ok? Nesse vídeo falamos sobre equações biquadradas. Espero que vocês tenham gostado e até breve.